Cumprimento a todos com a paz do Senhor Jesus. Amém. Gênesis capítulo 13. Gênesis capítulo 13. Versículo 10. 10, 11 e 12. Para a nossa meditação desta noite. O versículo 10 diz assim: E levantou Ló os seus olhos e viu toda a campina do Jordão, que era toda bem regada, antes do Senhor ter destruído Sodoma e Gomorra. E era como o jardim do Senhor, como a terra do Egito quando se entra em Zoar. E então Ló escolheu para si toda a campina do Jordão, e partiu Ló para o oriente, apartaram-se um do outro. Abraão, aí habitou Abraão na terra de Canaã, e Ló habitou nas cidades das campinas. Armou Ló a sua tenda em Sodoma, armou Ló a sua tenda até Sodoma. Um nome que é muito conhecido por nós, né? Foi aonde Ló chegou com a sua tenda. Uma escolha que, se fôssemos qualquer um de nós, quem sabe não escolheríamos, né? Mas Ló escolheu. Podeis assentar, irmãos. Deus abençoe a cada um de vocês que estão aqui conosco nesta noite, que vieram para cá servir ao Senhor. Nós conhecemos, e eu creio que a maioria dos irmãos também conhece muito bem, a história de Abrão, aquele homem que foi chamado por Deus e ouviu a voz de Deus. E saiu, deixou a sua parentela sem fazer nenhuma objeção ao mandado de Deus. Abrão saiu e foi um homem muito próspero, muito abençoado. As bênçãos de Deus, as promessas de Deus, Deus fez para Abraão e as cumpriu. Porque a promessa de Deus para mim e para você, se nós permanecer fiel, ela também vai se cumprir na nossa vida. Eu já ouvi muitos pregadores dizer que Deus não volta atrás, que quando Deus fala, Ele de qualquer maneira vai cumprir. Mas eu olhei na Bíblia e vi que Deus voltou atrás. Você já leu na Bíblia também? Se eu e você não obedecer a palavra, a promessa de Deus não vai se cumprir na nossa vida, não. Deus tinha prometido para a geração de Eli que jamais faltaria homens diante do Senhor para o sacrifício da sua família. Mas como os filhos de Eli foram ímpios, o Senhor disse: longe de mim que eu faça tal coisa. Longe de mim. Então, por isso eu lembrei disso aqui para dizer para vocês que essa história de que nós temos promessa de Deus, vamos lá para o bar tomar cachaça e Deus vai cumprir a promessa dele na nossa vida, isto é balela. Deus só vai ser conosco enquanto nós estiver com Ele. Senão você veio aqui agora hoje, é crente, amanhã você é um ímpio. Ah, eu tenho a promessa de Deus. Pode ter, mas que vai se cumprir é outra coisa. Promessa você tinha, mas se cumprir não, porque Deus só vai cumprir a palavra dele na vida daqueles que obedecem a sua palavra. Na vida de Abraão ele cumpriu. Abraão foi um homem próspero, feliz, abençoado. E quando ele saiu, Abraão tinha um irmão que faleceu e deixou um filho. E esse filho se chamava Ló. Ló era sobrinho de Abraão.
E como o tio ia sair debaixo da promessa de Deus, ele levou junto com ele a Ló. Ló acompanhou o tio. E a promessa de Deus que era para Abraão, tornou-se também para Ló. Porque se você quer ser abençoado, irmão e irmã, ande com quem é abençoado também. Ande. Ande com quem é abençoado, que você vai ver. A bênção de Deus vai ser extensiva também na tua vida. Ló andando com Abraão, eles saíram da sua terra sem nada. Simplesmente mão abanando, Abraão com a promessa de Deus e Ló acompanhando ele. Constituíram famílias, ou menos Ló constituiu família, criou-se e lá foram adquirindo bens materiais, empregados, servos, gado, e eles foram se tornando dois homens prósperos e ricos. A riqueza foi tão grande que a terra começou a ser apertada para eles. Começaram a ter dificuldades de conviver os empregados ou os servos de Ló e os servos de Abraão, porque precisavam de muita terra para o gado, de muito pasto, de muita água. Eles dedicavam-se à criação de gado. E aí então começou a haver entre os servos de Abraão e os servos de Ló, começou a haver discussão. É só você olhar os versículos acima e você vai entender o que estamos falando. E aí diz aqui, ó. E disse Abraão a Ló: não haja contenda entre mim e ti. Verso 8. Não haja contenda entre mim e ti, entre os meus pastores e os teus pastores, porque nós somos irmãos. O que dá para nós entender isso? Nós não podemos ter contenda porque nós somos crente. E nós estamos morando no meio de uma terra de um povo ímpio. E o povo ímpio está de olho em nós. Eles querem ver o nosso comportamento. Então Abraão, como era um homem muito cauteloso com as coisas de Deus, ele chamou Ló e disse: olha Ló, não pode. Isso não pode acontecer, vai ficar muito feio. Então vamos fazer o seguinte: a terra está aqui diante de nós. Vamos nos separar amigavelmente, como dois servos de Deus. Ele disse: se tu escolher para a direita, eu escolho para a esquerda. Vamos fazer isto? Aí, Abraão já era um homem mais velho, Ló mais novo, já tinha mais desejo de crescer, de conseguir coisas melhores, e pelo que nós podemos ver aqui, não colocava a sua confiança inteiramente em Deus. Podemos notar isto. Não estou dizendo que ele era um ímpio, não era, porque Deus tirou ele lá de Sodoma, não deixou ele morrer, não, ele era um homem de Deus, mas porém deixou-se levar por seus olhos. Quando Abraão disse para ele: ô Ló, se você escolher a esquerda, eu vou para a direita, ou vice-versa. Se fosse eu e você, por exemplo, eu um jovem, e você um senhor mais velho, ou uma senhora, e você me fizesse essa proposta para mim, o que eu diria? Eu diria: o senhor que é de mais idade, mais experiência na vida, a promessa de Deus é com o senhor. O senhor escolhe. Tio, se o senhor escolher para lá, eu vou para cá. Se o senhor escolher para cá, eu vou para lá. Mas escolhe o senhor. Mas Ló não fez isso, não. Ele deu uma olhada assim na terra, ó. Olhou em volta tudo. Olhou, analisou, disse: bom, para lá é melhor. Para que o gado que eu tenho, para os empregados que eu tenho, a terra uma planície, vai produzir mais pasto, o meu rebanho vai ser maior, a minha fortuna vai aumentar, e eu vou escolher então para lá, tio. E Abraão tinha dado a palavra, imediatamente fizeram isto.
Aí se separaram, se abraçaram, e Ló saiu e foi montar a tenda dele aonde? Sodoma. A cidade contaminada pelo pecado, aonde Deus já estava de olho naquela cidade. Lá foi Ló para dentro dela. Abraão subiu para a montanha. O que que Abraão fez primeiro? Edificou um altar e ofereceu o sacrifício a Deus. O que que nós podemos deduzir com isto? Que se você souber escolher e colocar Deus em primeiro lugar na tua vida, tudo vai dar certo. Tudo vai dar certo, vai prosperar. O teu lar vai ser uma bênção. A tua família vai ser abençoada. Porque você está colocando Deus em primeiro lugar. Ló fez um altar? Não. A Bíblia não diz que Ló fez altar lá. Ló foi para lá simplesmente levado pela ganância. Eu chego a dizer assim, enganado pelos olhos. Enganado pelos olhos. Se nós não tomar cuidado, os nossos olhos nos enganam e nós tomamos decisões e saímos muito longe do plano de Deus. Nós temos testemunhos da Bíblia, não só de Ló. Nós temos testemunho na Bíblia de um outro moço que era herdeiro de uma grande promessa de Deus. Nasceu debaixo da promessa de Deus, mas os olhos enganaram ele. Estou falando de quem? Sansão. Um homem que tinha a promessa de Deus em tudo. Quando foi para nascer, o Senhor falou antes que ia nascer ali um libertador para aquele povo. Mas o que que Sansão fez? Deixou-se enganar pelos olhos. Esqueceu que ele era um servo de Deus e foi se apaixonar por uma mulher dos ímpios, lá no mundo. Quando chegou para o pai, disse, pai, eu vi uma mulher lá e eu estou apaixonado por ela. O pai disse, meu filho, não faça isso. Não faça isso, porque aqui no meio do nosso povo tem mulheres bonitas, tem moças lindas que tu pode casar com elas. Qual foi a resposta dele? Aquela agradou os meus olhos. E aí eu te pergunto, casou com ela? Não. Porque nem sequer casar com ela não conseguiu. Mas foi o início da desgraça da vida de um homem que tinha tudo de Deus na vida. Irmãos, se nós queremos ser abençoados, se nós queremos ter um lar abençoado, se nós queremos ter uma família abençoada, não vamos deixar os nossos olhos nos enganar. Vamos colocar Deus em primeiro lugar. E vamos ver se isto que nós estamos pensando em fazer é da vontade de Deus ou não é. Se nós souber que não é a vontade de Deus, paramos um pouquinho e recomeçamos outra vez. Porque se enganar qualquer pessoa pode. Pode enganar, pode ter problema. Mas nós precisamos parar, orar a Deus e recomeçar tudo de novo. Eu sei que se eu for perguntar aqui, nós vamos achar muitos irmãos e irmãs que vocês foram aconselhados em alguma coisa e não deram ouvidos. Por exemplo, filhos e filhas que os pais aconselharam e não deram ouvido. Crentes que às vezes o pastor aconselhou, mas não deu ouvido. Não deu ouvido e tomou a decisão por si só, se arrebentou tudo, hoje leva uma cruz pesada, gemendo e chorando, mas tem que levar, porque foi a tua decisão e não foi a vontade de Deus. Por isso que nós precisamos. Eu perguntei ao Senhor o que que Ele queria que eu falasse com vocês aqui hoje. E Ele me disse, fala para eles,
tomar cuidado nas suas decisões, porque isto pode determinar o resto da tua vida. Dá lugar para o Senhor. Deixa o Senhor dirigir os teus passos. Aleluia. E você vai ver o que Deus vai fazer por você. Glória a Deus. Ló, vamos voltar lá no Ló. Olhou para aquela campina, para aquela terra tão bonita. E disse: é para lá que eu vou. Foi. Foi mesmo. Foi. E loguinho naquela semana houve um problema. E Ló foi preso e foi levado com a família embora. Foi levado cativo, ele e todos os seus familiares, seus servos e tudo. O que, que foi que Abraão fez? Abraão estava lá na montanha, ficou sabendo que Ló foi levado, pegou o servo dele, foi atrás, libertou Ló, trouxe e levou de volta para a terra dele. Desde o começo, a vida de Ló foi um sofrimento. Por isso, meus irmãos, vamos levantar a nossa cabeça e tomar exemplo. E vamos dizer primeiro: Senhor, é isto a tua vontade? É isto que o Senhor quer que eu faça? Não me deixa ser enganado, levado pelos meus olhos. Aleluia. Dali uns tempos passou. Abraão estava na casa dele. O anjo de Deus chegou lá e trouxe uma notícia que, quando falou, chocou Abraão. Chocou. A notícia era esta: o pecado de Sodoma e Gomorra está cheirando mal diante de Deus. E o Senhor nos mandou lá para ver se é assim. O Senhor vai mandar fogo e vai destruir aquela cidade. Vai queimar tudo. Abraão lembrou de quem? Do Ló, sobrinho que andou com ele tanto tempo. Lembrou do Ló e disse: mas Senhor, o Senhor vai destruir o ímpio e o justo? Ele disse: não, só o ímpio. Só o ímpio. Mas e se lá? E Abraão começou a perguntar: mas e se lá tiver 50 justos? Ele disse: pelo amor dos 50, o Senhor não destruirá. Está vendo o que vale? Eu olho isso e eu fico maravilhado, pastor Anjo, o valor de um servo e uma serva de Deus diante do Senhor. Você servir a Deus dentro da tua casa, irmão, significa isto? Bênção de Deus para toda a tua família. Eles podem não ser crente. Talvez os nossos filhos não são crentes, mas porque nós servimos ao Senhor, Deus guarda eles. Deus guarda eles. Promessa de Deus. E aí Abraão perguntou ao Senhor: mas se tiver lá 40, se tiver 30, 20, se tiver 10. Afinal de contas, não tinha nem 10, nem 40, nem 30, nem 50. Só quem servia a Deus lá era Ló e a sua família. Ló, a esposa e duas filhas. Aí o anjo foi lá na cidade, tomou ele, não entramos no mérito dessa questão porque é longa, tomou eles pela mão e tirou de Sodoma. Quando tirou de Sodoma, ele disse: olha, vocês não devem olhar para trás, porque quem olhar para trás vai morrer, hein? Olha só para frente, levante a cabeça. Mas cadê o gado? Cadê o dinheiro? Cadê a casa? Cadê os servos? Cadê todo o ouro que levaram, tudo que possuíam? Naquela época era comum, as famílias guardavam ouro, guardavam muitas riquezas. Cadê? Eles estavam saindo com o quê? Mesmo as mãos abanando. Como saíram lá com Abraão, no começo da chamada de Deus, ele estava saindo agora a Ló de Sodoma sem nada.
Aí, a esposa dele caminhando, os quatro, ela começou a pensar, meu Deus, minhas amigas, minha riqueza, minha casa, minhas joias, meus bens, o ouro, tudo. Será que é verdade? Será que nós não estamos tomando uma decisão doida? Será que realmente Deus vai mandar fogo para queimar essa cidade? É o que muitos crentes pensam. Quando nós pregamos e dizemos assim, Jesus está voltando, eles dizem, será? Vou esperar, falta muita coisa a se cumprir ainda. Mas o Senhor diz, eis que cedo venho. Eis que cedo venho. E aí os crentes ficam, será que vem? Aleluia. A mulher de Ló fez isto. E dali um pouquinho ela não resistiu. Ela deu uma olhadinha para trás, tornou-se no quê? Estátua de sal. E lá saiu Ló, ele com as suas filhas apenas, e todo o bem desapareceu em Sodoma. Isso não é um exemplo para nós, que nós tomar certas decisões, isso pode redundar em prejuízo para toda a família? Vamos dar ouvido à voz de Deus, irmãos. Vamos ouvir a voz do Senhor. O Senhor disse para Abraão, ou seja, Deus falando por Moisés lá no livro de Deuteronômio, capítulo 29, verso 19, 20 ou 20, 21. Ele disse assim, eu tomo os céus e a terra por testemunha contra vós. Eu tenho-vos colocado diante de vós a bênção e a maldição. Deus coloca diante de mim e de você. Agora a escolha é nossa. Deus não vai escolher por você, Ele nos aconselha. Quer ler essa palavra? Vamos ver se nós encontramos para você ler o que, que o Senhor fala. Deixa eu ver se nós achamos aqui. Capítulo 30, verso 19 e 20. Do livro de Deuteronômio, os céus e a terra tomo hoje por testemunha contra vós, que tenho-vos proposto, Deus coloca a proposta diante de você, tenho-vos proposto vida e morte, bênção e maldição. Aí depois ele dá um conselho, escolha pois a vida. O que, que você deve escolher? A vida. Quem é a vida? É Jesus. Ele disse, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Aí, o versículo 20. Amando ao Senhor teu Deus, dando ouvido à sua voz e te achegando a Ele, pois Ele é a tua vida. Ele é a longura dos teus dias. Para que fiques na terra que o Senhor jurou aos teus pais, a Abraão, Isaac e Jacó, que lhes havia de dar. O Senhor está dizendo aqui, ó, que se eu e você, nós der ouvido à sua voz e guardar o seu conselho, nós vamos ter vida longa. Eu tenho pregado e dito para os irmãos que tem muita gente no cemitério, que se tivesse servindo a Deus de coração, estaria aqui na igreja. Muitos, eu não estou falando que é todos, mas muitos deixaram o Senhor, foram para o mundo, foram para os vícios, e hoje estão numa sepultura. Por quê? Porque não deram ouvido à voz de Deus. Mas nesta noite, o Senhor coloca diante de nós esta proposta. Qual delas tu vai escolher? A vida ou a morte? Quem vai escolher a vida? Escolha, pois, a vida, para que vivas tu e a tua família. Se você escolher a vida,
Deus vai guardar o teu esposo, Deus vai guardar os teus filhos, você e a tua família terão vida longa, porque esta é a promessa de Deus. Não deixa, por favor, não deixa ser enganado pelos teus olhos. Abra o teu coração nesta noite e diga: Jesus, me ajuda, dirijo meus passos para que eu não seja enganado pelos meus olhos. Vamos orar a Deus, vamos? Fica de pé.